Estou aqui para mostrar para vocês uma ferramenta que pode revolucionar a tua história no ano de 2015. Eu vou mostrar para vocês hoje um projeto que com certeza vai te dar uma solução para que o teu ano de 2015 seja um ano diferente de todos os outros anos da sua vida. Com certeza, após esses 10 minutos de apresentação deste projeto maravilhoso, você vai saber que a tua história vai ser dividida. Você vai saber que hoje você nunca vai mais poder dizer que não teve uma oportunidade, que a oportunidade não bateu à tua porta, que nunca ninguém te abriu uma boa oportunidade para ganhar dinheiro e para, quem sabe, mudar a tua história financeira. Eu vou te apresentar hoje o sistema Infinity Line. Quem somos? Somos um sistema inteligente de incentivo à doação espontânea. Temos o objetivo de distribuir renda entre os participantes. Não somos uma empresa de marketing multinível, nem temos CNPJ. Tá? Nós somos apenas um sistema desenvolvido para organizar as pessoas e gerenciar todas as doações que são feitas através do sistema. Tá? Todas as doações são realizadas diretamente na conta bancária do participante e esse sistema todo é baseado no Código Civil, no artigo 541, que fala sobre doações. Qual é a nossa missão? A nossa missão é desenvolver um projeto com integridade, proporcionando resultados reais para os participantes desse projeto, tá? E contribuir com a desigualdade social, econômica, quebrar as barreiras sociais com ações realmente efetivas, tá? De cunho financeiro e espiritual, e formando e capacitando grandes líderes com foco, objetivo e reconhecimento nas metas atingidas. E aí a pergunta que eu te deixaria antes de começar a te mostrar como ganhar dinheiro com este projeto da Infinity Line, com este sistema criado. A pergunta que eu gostaria de te deixar é essa aqui, ó. Esse valor na sua conta hoje ajudaria? Faria alguma diferença? Se sim, preste atenção em tudo que vai ser dito agora. Primeira fase. Você só pode fazer parte do sistema Infinity Line se você fizer um depósito no valor de R$20 para a pessoa que te convidou. Ela vai te habilitar no sistema e aí em diante você vai estar apto a desenvolver toda a rede que o sistema lhe permite desenvolver. Então, feito o depósito de R$20 para o seu patrocinador, você vai ter o direito também de convidar 3 pessoas que vão fazer a mesma coisa que você, depositar R$20 na sua conta corrente. Daí em diante, se você fizer os cálculos assim como está mostrando na tela, você vai ver que você recebeu R$60. Desses R$60, você vai tirar R$40 e depositar para o segundo upline, que seria a pessoa que convidou o seu patrocinador. Quando você pagou os R$40 e ajudou também, simultaneamente, aqueles 3 que você desenvolveu a cadastrar novos 3, você vai ter no seu segundo nível 9 pessoas. E que cada uma vai lhe depositar R$40, da mesma maneira que você depositou para o segundo upline. Com isso, você ganhou R$360. Desses R$360, assim como mostra na tela, você vai fazer um pagamento de R$160 para o seu terceiro upline. Com isso, você também vai começar a desenvolver a tua segunda geração, o teu segundo nível, e aqueles 9 vão começar a cadastrar um amigo, outro, e você também cadastra o quarto, o quinto ou o sexto, e o sistema automaticamente vai preenchendo os espaços, seja ele na tua primeira, segunda, terceira ou quarta geração, e você vai começar a criar os próximos níveis. Então, imagina que aqueles 9 no terceiro nível são 27, forçados, o sistema força que sejam 27 pessoas, não vai ter 28 e nem 26, vão ser exatamente 27 no teu terceiro nível. E você vai ter 27 pessoas que, assim como você, depositaram R$160 na tua conta corrente, totalizando 4.320. Desses 4.320, você vai depositar 1.320 para o quarto upline, como mostra aí no exemplo número 4. E com isso, o sistema também, você vai começar a trabalhar juntamente com aqueles 27 ou com os 9, enfim. Vai cada um trabalhando, cadastrando 3, aqueles 27 colocaram 3 pessoas que depositaram R$20 para eles também. E assim o sistema começa a ser desenvolvido e vai abrir o seu quarto nível com 81 pessoas. E com essas 81 pessoas que também depositaram R$1.320 para você.
totalizando R$ 106.920. E nós estamos falando de um valor na primeira fase de R$ 111.660. E a pergunta que eu te faço, isso ajuda em alguma coisa? O que você faria se tivesse R$ 111.660 na tua conta corrente agora? Se você abrisse o teu extrato aí no teu smartphone e olhasse lá R$ 111.660 a mais, o que você faria? Levaria tua esposa para jantar num melhor restaurante? Levaria teu filho na Disney? Matricularia teu filho numa escola particular? Não sei, você sabe os teus anseios, você sabe os teus desejos, você sabe aquilo que você faria com esse dinheiro. O que eu posso te dizer é o seguinte, que 111 mil não muda a vida de ninguém, mas ajuda muito, tá? Então agora nós vamos falar da segunda fase, tá? Então, como é que funciona esta segunda fase do projeto Infinity Line? Primeiro passo. Automaticamente, o sistema já entende que você ciclou e já ganhou lá os R$ 111.660. E ele, novamente, te coloca na mesma posição com o mesmo patrocinador e vai se começar um novo ciclo. Só que neste ciclo novo, os valores já são aumentados. Para quê? Para que todo mundo agora tenha os ganhos mais elevados. Então, como é que funciona esta segunda fase do projeto Infinity Line? Você vai fazer um depósito de R$ 200 para o teu patrocinador. Lembrando que você já ganhou mais de 100 mil na primeira fase. Com isso, você vai ter os mesmos três que você convidou lá na primeira fase. E eles vão te fazer um depósito também de R$ 200. Totalizando assim R$ 600 em depósito na sua conta corrente. Com isso, desses R$ 600 que foram depositados na sua conta corrente, você vai separar R$ 400 e depositar para o upline do seu patrocinador, da mesma forma que no primeiro ciclo. E aí você vai trabalhando, cada um vai colocando três e formou o teu segundo nível. E você teve 9 pessoas que depositaram para você R$ 400, totalizando R$ 3.600. E desses R$ 3.600, você vai separar R$ 1.600 e depositar para o teu terceiro upline, tá? E assim vai, como na primeira fase, não vou ficar explicando muito, porque você já entendeu. Você vai construir ali a tua terceira geração, o teu terceiro nível, e vão ter 27 pessoas que te depositaram R$ 1.600. Lembrando, sempre cada um foi colocando 3. E esses 1.600 deu um total de R$ 43.200. Desses 43 mil, você vai separar R$ 13.200 e vai depositar para o quarto upline. Com isso, o sistema vai gerar a sua quarta geração, o seu último nível, que seria o quarto nível desse segundo ciclo. E com certeza é aonde você vai levantar a mão pro alto e falar: poxa, a minha tão sonhada independência financeira eu conquistei com esse projeto. Porque ao abrir o teu quarto nível, você terá 81 pessoas que depositaram para você os mesmos 13.200 que você depositou para o teu quarto upline, totalizando R$ 1.069.200. Com isso, se encerra o último ciclo da Infinity Line e você, a partir desse momento, é excluído do sistema. Mas nada impede de você se cadastrar novamente e começar lá desde a primeira fase do primeiro ciclo no projeto, tá? Mas só para que você saiba, o total que deu isso aqui para você foi R$ 1.116.600, tá? Que é o valor total da segunda fase. Gente, esse valor sim, nós podemos dizer que isso aqui muda a história de muitas pessoas, né? E a pergunta que eu te faço, você não gostaria, né, de começar um sistema, né, com investimento apenas de R$ 20, que você tem 100% de comissão, não tem intermediários e ainda pode ter uma chuva de derramamentos? Essa é a Infinity Line. Pagamento 100% em sua conta, tá? Aprenda, descubra como pequenas quantias podem gerar resultados magníficos para você, tá?
De 20 em 20 reais você consegue chegar ali em mais de R$1 milhão. Então, você não precisa vender nada, não existe mensalidade, ou seja, não existe risco. Porque quando você depositou os primeiros 20 e em seguida já cadastrou 3, você já, com os 40 que você tem que depositar para o segundo upline, você já pagou pelo menos os 20 que você investiu. Ou seja, 20 reais não vai te deixar mais pobre, mas com certeza pode te deixar mais rico. Então, não pense muito, cadastre-se já e seja muito bem-vindo à Infinity Line.